Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal, meu nome é Milton e hoje vou falar um pouco com vocês com relação ao IPVA 2024. Eu tenho dois carros 2014, uma moto 2010 e uma moto que é da correria 2004, que é Intruder. Eu tenho uma moto esportiva 2010, esse Peugeot aqui é 2014 e também tem um outro. Ainda não apareceu no canal ainda, mas eu tenho um carro 2014 que é alugado e vou ter que pagar IPVA. Tá? O acordo que eu fiz para quem eu aluguei foi isso, que eu ia pagar IPVA. Então tem que entrar no meu orçamento. E aí falar com vocês, né? Para quem tem um carro só, o que estão achando do IPVA esse ano? Teve uma reduçãozinha, eu ainda acho um dinheiro jogado fora. Eu não sei se vocês podem comentar aí, se concorda comigo. Eu acho que esse dinheiro é muito mal empregado, é muito mal disponibilizado para o seu fim, que é estradas, rodovias, manutenção, educação para o trânsito, enfim. Eu acho que é muito dinheiro que acho que tem um destino errado. A verdade é essa. Eu tô indo aqui agora no posto. A gasolina hoje teve uma redução. Aí eu vou aproveitar, né? Tem uma redução de 60 centavos aqui na região. Eu não sei na sua região aí, comenta aí sobre isso. Eu não sei na sua região como é que é, mas pode ter algum outro aumento. Então eu vou aproveitar que esse momento eu vou encher o tanque, porque tá com um quarto aqui. Vou mostrar aqui a vocês. Eu estou com um quarto de combustível. Aí eu vou aproveitar e vou abastecer logo. Chega no posto e eu mostro a vocês. Tarde top aqui na capital baiana. Eu vou parar nesse posto aqui, que é um posto que já reduziu o valor da gasolina. Aproveitar. Eu não costumo botar etanol no meu carro. Até já subiu. Galera, tava 5:19 agora para amanhã. Agora já tá 5:44. Eu não sei nem se vou abastecer. Acho que eu vou aproveitar. Eu disse que ia subir bastante. Vou aproveitar aqui. Vou botar aqui agora uma gasolina aqui. Não sei nem se vou completar. Vamos zerar, né? Já tá bonito, né? Vamos nessa. Acabei aqui de abastecer, galera. Eu sempre digo que no Brasil é complicado. Existe algum cartel aqui que comanda, eu acredito, porque alguns postos hoje pela manhã baixaram a 5:19, aí agora o restante estava 5:44, como vocês viram nesse que abasteci agora aí. E aí já subiram de novo, enfim. É um cartel aí que a gente sofre. Como eu tava falando com relação ao IPVA, pô, o dia hoje tá bonito, né? Um dia bom pra andar de moto. Como eu tava falando sobre IPVA, vou ter que pagar o licenciamento, ter que fazer um licenciamento de 4 veículos. Na verdade são 3. Porque um, que é a moto 2004, ela só paga o licenciamento, não paga IPVA. E já é mais um alívio, né, para o bolso. Deixa as pessoas aqui passar para não fechar aqui o cruzamento. Essa transversal aqui. Então eu tenho 3 veículos de pagar IPVA junto com o licenciamento. Esse aqui em específico, vou mostrar a vocês, que é o Peugeot. Eu vou pagar 1.000 e pouco esse ano. Isso porque teve uma multa. Eu dei um vacilo aí em um radar e passei acima da velocidade. Não percebi.
E aí a conta vem pra gente, né? Infelizmente tem que dar dinheiro para o governo. E mas o IPVA dele, o licenciamento dele com o IPVA seria 800 e 800 alguma coisa. Vocês podem ver aí no documento. Eu tenho a moto 1000, que é 2010, uma Suzuki Red 1000. Com desconto eu tô pagando 458 até o dia 15 de fevereiro. Eu tive desconto, e aí eu paguei com esse desconto, certo? O meu outro carro eu vou estar pagando parcelado para não ter que entregar esse dinheiro todo para o governo. Então eu prefiro pagar parcelado. Esse aqui eu vou pagar no último dia, no limite, eu vou pagar ele. Eu tenho essa resistência de chegar e entregar todo o dinheiro assim para o governo. Então é isso aí. Eu vou estar pagando mil e pouco desse aqui. Paguei 450, vamos arredondar, né? Para a moto. Mais 700 do outro carro. Vamos somando aí. Aí já está sendo 1.700, 2.000, 2.200, arredondando. Mais 190, né? Do licenciamento. Vou estar pagando 2.600 praticamente esse ano com quatro veículos. E meus veículos não são novos, são veículos um pouco mais antigos, como estou mostrando a vocês aqui, 2014, 2010. Eu imagino quem paga um valor desse só em um veículo, no caso é um exemplo, esse carro é mais novo, o T-Cross, uma pessoa pagando até mais do que isso de licenciamento. Imagine quantos carros estão nessa via aqui pagando em média R$ 1.000 de licenciamento. O que é que vocês acham disso aí? Comenta aí. Falou? Bom, eu vou ficando por aqui. Peço a vocês que deixem um likezão. Foi só para comentar sobre o IPVA, que eu fico todo mundo fico revoltado com isso. E quero que vocês deixem um likezão aí para chegar a mais pessoas. Se inscreva no canal e ative o sininho. Eu vou ficando por aqui e comenta o que vocês acham do IPVA. Eu estou aqui revoltado mais uma vez. Falou e até mais. Um abraço.